Boone? É o Sr. Boone, não é? Sim. É como eu esperava que fosse. Eu sou o coronel Marcus Wharton. Onde eles estão? O povo de Bonesboro? Sua família? Eu perguntei onde estão. Vocês, rebeldes provincianos, precisam aprender a respeitar a coroa. O povo de Bonesboro não se rebelou contra ninguém. Tem sido espalhado rumores de um plano de revolta contra sua majestade. Um mensageiro foi mandado à guarnição britânica em Norfolk informando ao general Hastings que esse forte foi evacuado. O general prometeu enviar um regimento para ocupá-lo. Um regimento sob o meu comando. Tenho a impressão que pretende começar uma guerra. Se isso se tornar necessário, Sr. Boone, navios britânicos estão indo bloquear o litoral leste. Com um baluarte aqui, os colonos rebeldes no meio serão contidos. As mulheres e crianças. Por que as levou? Pode pensar em algo melhor para garantir cooperação pacífica? Parece que não esqueceu de nada. Ainda há um pequeno item para terminarmos o caso. Temos uma longa jornada à nossa frente. Discutiremos enquanto seguimos. Vamos indo? Fox Filme do Brasil apresenta Fess Parker em Daniel Boone, estrelando Eddie A e Patricia Blair. Ator convidado, Edward Mulher. O coronel, bem-vindo. Esse pequeno item do qual me falou, terá sido por isso que esperou que eu voltasse ao forte? É um homem muito astuto, Sr. Boone. Isso é precisamente a razão. Disseram-me que as terras onde o Forte Bonesboro está pertencem legalmente a você. Eu quero que transfira seus direitos para mim. Para você pessoalmente? Em seu nome? Sim, Sr. Boone. Não me parece que sejam negócios do rei. Eu lhe asseguro que esta transação é do interesse de sua majestade. De que forma? Isso não é da sua conta. Tudo o que quero de si, Sr. Boone, é que assine a escritura. E se não consegui-la? Eu o enforcarei como líder de uma rebelião nesta fronteira. Não creio que faça isso, coronel. Realmente? E por que não? Porque isso não lhe daria o que deseja. Recomendo-lhe que pense no bem-estar de sua mulher e seus filhos, Sr. Boone. Terá bastante tempo para refletir sobre isso. Estamos prontos para partir, senhor. É, veja que já estamos prontos para prosseguir. Espero que goste de viajar de calor. Encostar a margem. Venha, Sr. Boone, vamos ter de prosseguir a pé. Primeiro, senhor coronel.
região do Chicasol. Incomoda-se de dizer para onde vamos? Não vejo razão para não dizer. Os selvagens têm nome esquisito para a região. Chamam-na de Rio da Lua. Esses selvagens, como chamam, são tanto sensíveis à presença de brancos em suas terras. Que tipo de pacto fez com eles? Bem, o pacto está em pendência. Escalpos são vendidos a alto preço em Fort Detroit. Coronel, algum dia ainda tirarei o seu escalpo. De graça. Oh, não creio, Sr. Boone. Mas creio que vai me contentar e assinar a escritura. Tenente, acamparemos aqui esta noite. Leve as canoas para o outro lado da corredeira, assim poderemos sair de madrugada. Sim, senhor. Cabo! Leve a outra canoa. Linda região, não acha, senhor Boone? Possuída e governada por umas poucas tribos de selvagens primitivos. Pensar o que um homem de ambição pode realizar aqui tonteia a minha imaginação. Esses selvagens, como os chama, talvez não sejam tão primitivos como pensa. Uma coisa que sabem é o limite de suas terras demarcadas por tratado. Um tratado feito com bárbaros dificilmente precisa ser honrado, a não ser com propósitos particulares. Então pretende trair os índios também? É claro. Uma empresa bem audaciosa, o amigo não acha? Coronel, ainda há pouco eu disse que teria seu escalpo. Mas se vai brincar com os chicasós também, então acho que terei que entrar na fila. Você e seus homens devem estar muito orgulhosos, tenente. Roubaram uma terra igual a Boonesboro e toda a terra dos Chicasaws caçam. Não é muito fácil. Posso entender sua amargura, Sr. Boone, mas eu não chamaria isto de roubo. Não, não creio que chamaria. Diga-me, tenente, quanto é que vai ganhar disto? Isso me ofende, senhor. Eu sei como se sente, tenente, mas se ele não for repartir meio a meio com você, devia dar o berro. Recuse-me a ouvir esse tipo de conversa. Pode recusar, mas isso não muda nada para mim. O coronel não está fazendo tudo isso sozinho. Não tenho o hábito de discutir as ordens dos meus oficiais superiores. Se eu fosse você, era um hábito que arranjaria. Suponha que sua majestade descubra que se tornou um cúmplice de roubo. Não me provoque demais, senhor Boone. Poderia mandar fuzilá-lo pelo que já disse. Não acredito. Não assinei os papéis ainda. Assinará. Admito que não tenho muita escolha, mas não é isso que estou mirando. Pois mire, Sr. Boone. É, tenente. Ele já traiu o rei e os Chicasaws serão os próximos. O que o faz pensar que ele não o trairá também, quando chegar a hora. Coronel Orton? Sim, tenente. O que há? Seu chá, senhor. Grato, tenente. Tive uma conversa com Boone. É? Acho que é perigoso. Ele já tem ideia do que seja seu plano.
Ele não tem só uma boa ideia. Sabe perfeitamente o que pretendo, tenente. Dê-me o trabalho de explicar pessoalmente. Não todos os detalhes, é evidente. Mas o retrato geral foi bastante claro. Explicou-lhe? Sim. Já era óbvio mesmo para sua mente atrasada. Achei melhor satisfazer-lhe a curiosidade. Acha que isso foi prudente? Como eu já lhe disse no início, tenente, eu planejei cuidadosamente a tomada dos índios para que pudesse ser feita direta sem a sanção oficial. Quanto a Bonesboro, haverá uma escritura legal de venda com a assinatura dele. A papelada está pronta. Mas e quanto aos colonos? Eles têm uma lealdade tremenda para com ele. Lealdade é uma coisa muito inconstante, tenente. É facilmente destruída pela dúvida. Quanta lealdade acha que sentirão se ele se recusar a assinar? Acho que preferirão enforcá-lo do que ficar ao lado dele. Pretende libertá-los como prometeu? Por que essa pergunta, tenente? Gostaria de ter sua palavra. Não quero o sangue dos colonos em minhas mãos. Nem eu quero, tenente. Tem minha palavra. Grato, senhor. Destacamento, acelerado! Bem, Sr. Boone, parece que reconhece o local. Ashley's Point. Antes havia uma paliçada lá embaixo entre as árvores. Ainda tem. Ou o que resta dela. Continue! Está vendo algo interessante, Sr. Boone? Houve um massacre aqui há 5 ou 6 anos. Parece que planeja outro. Refere-se ao canhão? É mera precaução. Sabe que os Chickasaws não são dignos de confiança. Podendo escolher entre eles e você, fico com os índios. Assine aqui, Sr. Boone, e sua família lhe será devolvida sã e salva. E o resto do povo de Bonesboro? Bem, podia lhe dizer que o soltaria, mas serei honesto. Eles vão ter que ficar aqui um pouco mais. Para falar a verdade, coronel, não tenho nem certeza de que minha família esteja aqui. Bem, talvez uma curta reunião seja adequada. Temos muito tempo. Venha comigo.
Esperaremos você aqui. Daniel! Daniel chegou! Vecinatos. Papai! Dan! Oh, Dan! A senhora Boone é uma linda mulher, tenente. Muito linda. Oh, pai, eu sabia que você viria, sabia. Vai nos levar embora daqui? Eu vou tentar. Os soldados chegaram quando estávamos sentando para jantar. Marcharam até o forte pacificamente e disseram que não tinham suprimentos e deixamos entrar. E nos encontramos olhando para o cano das armas deles. Eu sei o que sentiram. Estive olhando para uma dúzia de canos de armas lá em cima. 12 boas razões para fazer o que o coronel quer. Oh, Dan, eu rezei para que você não voltasse antes que partissem. Agora é prisioneiro. O que vão fazer conosco? Nada. Até que eu volte lá para cima e faça o trato. Que tipo de trato, Boone? Se vai fazer um trato, temos o direito de saber qual é. É. Que tipo de trato está fazendo? Estou fazendo um trato com o coronel. A escritura do Forte Bonesboro pela salvação de minha família. E quanto ao resto de nós? Façam seu próprio trato. Vou fazer o meu. Dan, você sabe muito bem que ninguém tem grandes propriedades para balançar. Isso é azar de vocês. Vocês se meteram nesta. Tratem de sair sozinhos. Dan. Está abandonando seus amigos. Pense do jeito que quiser, mas não vou me associar a homens que se deixam apanhar por um punhado de soldados ingleses. Vocês não passam de um bando de covardes. Você não vai sair e nos deixar aqui. Sentinela. Guardas! Acelerado! Os prisioneiros! Mãe, o que está vendo? Não sei, mas tenho fé em seu pai. Guardas! Acelerado! Pare essa luta! Soltem esse homem! Tenente, ponha a guarda extra na paliçada até que os ânimos esfriem. Não admito mais desordens desse tipo! Senhor Boone, venha conosco. Será um prazer, coronel. Cabo, pegue 2 de seus homens e venha conosco. Sim, senhor. Não estava, por acaso, planejando uma fuga, estava, senhor Boone? Não com aqueles canhões apontando para minha cara. Quer ter a bondade de me explicar o que causou essa briga? Eles parecem pensar que eu os vendi porque disse que assinaria a escritura. Acha isso engraçado, coronel? Isso confirma uma teoria que tenho a respeito de lealdade. Modifica a minha. Alegra-me que tenha decidido haver tudo a meu modo. Quanto mais cedo assinar esses papéis, mais cedo tiro minha família daqui. Lembre-se, os outros devem ficar. Nós dois sabemos que devemos deixá-los aqui como isca para os chicazós, não é, coronel? Percebo que não está mais interessado no destino deles. Depois do que aconteceu? Acho que é cada um por si mesmo. Sábia decisão. Não o deixe escapar. Thank you.
Nem sinal dele, tenente? Não, senhor. Eu acho que ele está morto. Não adianta mais procurar esta noite, homens. Tenente, dobre a guarda do acampamento. Sim, senhor. Big Turtle é um tolo. White Feather, lutar com você já é um hábito. Vai me acompanhar até a tenda de meu pai. É engraçado. Eu ia lhe pedir para me levar lá. Agora vamos até a tenda do seu pai, antes que nos matemos. Certo? Colocou as sentinelas extras conforme mandei? Sim, senhor. Estão escondidas a alguma distância da paliçada. Se Boone voltar aqui, não escapará desta vez. Ele voltará. Se ainda estiver vivo. Coronel. Sim? Não é possível que ele tenha ido pedir ajuda aos índios. Os Cherokees eram sua esperança. Não ousa ir aos Chicasós. Eles ofereceram um prêmio pela sua cabeça. Essa era uma das razões que o dispunha a barganhar conosco. Ele não é o tipo do homem que abandonaria a família. É com isso que estou contando, tenente. Então ele devia ter algum plano arquitetado antes de fugir. Sim, talvez tenha razão. E nesse caso, a esposa saberia. Traga a senhora Boone aqui. Sim, senhor. Dormir, não? Eu acho que sim. Seu Cincinatus, quando é que meu pai vai voltar? Eu não sei não, Israel. Mas muita gente acha que ele não vai voltar. Não é verdade. Ele disse que ia voltar e ele nunca disse uma mentira. Eu sei, Israel. Algumas pessoas, às vezes, não têm bastante fé. Onde está a senhora Boone? Ela não está aqui. Israel, onde é que você vai? O que é que você quer? Senhora Boone? Sim. O coronel Worthing deseja falar-lhe. Ela não vai. Deseja falar com a senhora já, senhora Boone. Israel, tome conta de sua irmã do jeito que seu pai tomaria. Não se preocupe, Becca.
Pronto, tenente. Faça favor, senhora Boone. Coronel Worthen. Sim, tenente. A senhora Boone está aqui. Ah, senhora Boone. Não quer entrar? Muito obrigado por ter vindo, senhora Boone. Não quer sentar, sim? Prefiro ficar em pé. Como queira. O que deseja, coronel? Só quero saber onde seu marido está, senhora Boone. Eu não sei. Então concorda comigo que ele a abandonou também? Não foi o que eu disse. Eu admiro lealdade, mas em muitos casos é mal aplicada. Veja seu caso. Ainda há pouco ofereci libertar a si e a seus filhos em troca da assinatura do seu marido. Ele recusou. Se Dan recusou é porque tinha razões. Egoístas, talvez. Nunca suficientes para justificar o sacrifício de uma linda mulher como você. Eu odiaria ter de entregá-la e a seus filhos aos índios. Certamente, deve haver uma alternativa. Pode pensar em alguma? Quer vir? Boa noite, coronel. O que há entre nós deve ser acertado na presença dos meus irmãos. Roubou minha honra. Para um guerreiro Chicasó, viver sem honra é como não viver. Ou terá Big Turtle esquecido? Isso foi há alguns anos. Você era apenas um rapazinho querendo ser homem. Quando teve sua faca em minha garganta, devia ter usado. Inimigo do meu povo. Por sua causa, meu filho usa a grinalda de uma squaw. Não há mais que um meio para ele recuperar sua honra. Vocês vão lutar de novo. Desta vez até a morte. Antaua, tenho algo para lhe dizer. Sabe tão bem quanto eu que ninguém enfia a cabeça num vespeiro se não tiver muito boas razões para isso. Não quero lutar com seu filho de novo. Porque se o fizer, então eu serei obrigado a matá-lo. Aí você me matará. E de manhã, depois do sol se levantar, os ingleses virão e matarão você e todo o seu povo. Como pode ser isso? Os chicasós e os ingleses são amigos. Se você me escutar, eu terei muito prazer em explicar-lhe. Sei tudo sobre seu trato com os ingleses. Mas sei também que o coronel inglês é um homem mentiroso. Ele não tenciona entregar minha gente a você como prometeu. Em vez disso, tenciona matar você e todo o seu povo. Nós não temos medo dos ingleses. Se fosse uma luta leal, eu concordaria. Mas não é. Preparou uma armadilha para você usando meu povo como isca. Como você sabe disso? Eu estava prisioneiro dele. Escapei e vim a você. Que armadilha é essa que falou? A
Aqui é o acampamento inglês. Aqui é a paliçada onde os prisioneiros estão. E aqui é o velho forte. Conhece o lugar? Sim, conheço. No velho forte há muitos rifles e canhões. Quando entrar na paliçada para pegar seus cativos, o coronel vai matar a todos. O que quer dos Chicasós? Deixe White Fida vir comigo para ver como falo a verdade. Juntos silenciaremos o canhão. Salvaremos vidas, índios e brancos iguais. E ele andará como um homem de novo. Confia neste homem, meu filho. Que assim seja. Precisa de guerreiros? Não. Iremos sós. Estou pronto. Vá buscar seus cativos ao nascer do sol e verá a traição do coronel inglês. Estaremos lá. A lua já se esconde. Não pegar.
assassinado. Não fale alto. Daniel voltou. Onde está ele? Ali, em algum lugar. Você viu? Não, mas escutei. Um pio de ave. Qualquer um, menos um soldado em inglês, saberia que a esta hora nenhuma ave de respeito está acordada. O que acha que ele vai fazer? Eu não sei, mas tem alguém com ele. Ouvi dois passarinhos cantando. Como iria encontrar alguém neste lugar? Pensei que não tivesse ninguém aqui além de Chico Azor. O que é, mãe? Nada, querida, está tudo bem. Volte a dormir. Você também, Israel. Eu não sei o que ele pretende, mas achei que gostaria de saber para ficar mais tranquila. Obrigada, Cincinnatus. Ora, o que é que você quer? Por que não está dormindo com os outros? A lei que proíba visitar os amigos. Volte para lá, onde é seu lugar. Ai, tira essa coisa daqui, eu vou sozinho. Viu? Índios em canoas. Diga ao tenente Morris que se apresente a mim imediatamente. Sim, senhor. Mandou-me chamar, senhor. Tenente, dispense a guarda. Diga-lhes para se apresentarem a mim. Entregue os cativos aos Chicasaus. Deu a sua palavra que os libertaria, senhor? Só se Boone cumprisse a dele. Entregue todos aos índios. Sim, senhor. Cabo, a bandeira. Sim, senhor. Cumprimentos do coronel. Os prisioneiros estão aí. Acho que agora sabe que eu disse a verdade. Eu não teria vindo se não acreditasse em você. Whitefeather, na luta que tivemos há alguns anos, não tive intenção de desonrá-lo. Fui eu que provoquei. Eu me gabei de que mataria Big Turtle. Eu queria parecer grande aos olhos de meu pai. Você se fez grande esta noite. Essa grinalda, eu acho que vai ser tirada. Meu pai a colocou aí. Somente meu pai pode tirá-la. Agora vamos ver como o coronel reage quando vir que estragamos seus canhões. Engenheiros! Atenção! Sentido!
Guarneçam os canhões. Sentinelas, demandar. Aqui estão os cativos que prometemos. Deixe-os com você. Onde está Big Tordo? Disse que ele estaria aqui. Ele fugiu de nós. Não deve estar muito longe. Pode apostar as suas botas que ele não está. Atirem! Espalhem-se! Procurem abrigo! Fiquem onde estão! Nada de mal acontecerá! Atirem! Os canhões estão estragados! Eu disse atirem, idiotas! Atirem! Acabou. Está perdendo o seu tempo, coronel. Não me deixe intimidar por você nem por esse pagão. Eu falo por meu pai, o chefe dos Chicasós. Vai sair destas terras antes que o sol se levante outra vez. Ou você e seus soldados morrerão aqui. Eu falei em nome de meu pai. Em seu lugar, eu guardaria isso e faria o que lhe diz. Realmente espera que ocorra, Sr. Boone? Em tal situação, correr é melhor que morrer. O senhor está preso. Entregue-me sua espada. Permita-me que lhe entregue isto com as desculpas de sua majestade, Sr. Boone. O senhor é um homem que honra seu uniforme, tenente. Depois deste dia, não vou mais lutar contra você. Haverá paz. E isto é bom. Mais uma coisa, Antawa. Tempos atrás, devolvi a White Feathers a vida dele. Hoje, ele devolveu a minha. Acho que empatamos. Temos muitas canoas. Levaremos seu povo para casa em segurança. Dê sua bandeira! Big man, with an eye like an eagle.
wrinkle and as small as a mountain was he. Daniel Boone was a man, yes, a big.